fonte dos desejos. Uma fonte dos desejos. E eu hoje já estou realizando um desejo. Um sonho de ter... Ah, tá cheio de moeda lá no fundo. Eu tenho moeda? Não, dei lá pro Cavaleiro Templário. Dei. Vai lá, Arthur, faz um desejo incrível na fonte dos desejos, vai. Vamos lá, 3, 2, 1, desejo. Muito bem. Essa luz. Olha, aqui deve ser tipo uma... Olha as grades. Um calabouço. Vou descer por aqui. Olha que lindo. Gente, é uma energia incrível. Quem gosta da história dos Cavaleiros Templários, de histórias sobre as épocas passadas, eu sou apaixonado por isso. Eu fico vendo os detalhes. Olha para isso. Furo na parede. As pedras. Incrível, cara. Isso é incrível. Uma construção dessa de 1160. Tá aqui de pé pra gente contemplar. Lindo. E aqui saímos de volta no pátio do Castelo dos Templários. Hoje como convento. Arthur. Esse era o refeitório. Esse era o refeitório. Sentávamos aqui. Olha para isso. Olha essa mesa gigante. Duas mesas gigantes. Uma cabine. Gente, eu nem falo muito no vídeo, que é para vocês sintam a energia do lugar, porque é imensurável a energia que tem aqui. Podem falar o que for, mas tem uma energia incrível. Vamos aqui. O Arthur encontrou mais uma portinha aqui, vamos lá. Vamos fuçar. Olha, paredes. O que tem aí? Olha. Aqui é um local escuro. Que a gente não vê nada. Também deve ser. Aqui é a minha cabine. Aqui é a cabine de quem ficava, acho que vigiando a comida. É. O pessoal sentava ali. O pessoal sentava ali para comer e o vigia ficava aqui. Quem comia muito já tomava a pedrada na cabeça. Peraí. Fica aí. Não. Aqui a gente vem do refeitório. E aqui deve ser a cozinha. Aqui devia ser onde se preparava as panelas, o fogão a lenha. Aqui deveria ser a cozinha. As panelas ali, fogão a lenha. Olha para isso. Que incrível. Aqui. Cisterna. O que é? Aí também vamos descer. Vamos descer. Eu adoro lugarzinhos assim, apertadinho. Vamos lá.
as grades, a cisterna. Tem que aproveitar a água da chuva aqui, encher d'água. Aqui era a cisterna, tá vendo, filho? Aproveitava a água da chuva, enchia, canalizava a água. E olha pra esse teto, olha pra isso, cara, que coisa legal. Olha pra isso. Cara, você que tá aí no nosso vídeo, se você tá gostando, deixa já aquele like pra fortalecer o vídeo. Afinal, quem vai estar vendo esse vídeo é porque gosta de história. É um vídeo simples, feito por nós, mas com muito conteúdo. Olha o cheiro que tem aqui. O cheiro original, olha pra isso. Olha que cheiro. Ela tem até o gelo ali no teto. Olha. Aquela, olha. Bora, vamos subir. Vamos continuar o passeio. Temos mais um. Uma grande sala aqui. Olha, tem uma parede ali, tem um buraquinho e eu vou lá fuçar a forno do pão. Aqui onde fazia-se o pão, já gostei. Falou em pão, em comer. Ali tá o forno, olha para aquilo. Olha o forno original, olha para aquilo. Olha, uma pizza. Nossa senhora, cheeseburger, nossa senhora. Falando nisso, já tá dando fome. Meu. É, o Mac dos Templários Feliz. Mac Templário Feliz. Vamos lá. Fazer o Mac Templário Feliz. E o Julião feliz da vida. Aí, minha nossa, agora chegou na pior hora, que é a hora da loja. Ah, vamos ali. Almoço. Grades. Tudo que eu adoro, adoro história. Isso deve ser as grades originárias. Olha pra isso. Século 16, 17. Esse céu lindo. Tá um dia lindo hoje, graças a Deus. Um dia lindo. Não poderia ter escolhido um dia melhor. Olha que legal. Olha pra essa grade, filho. O Arthur. Oi. Depois você vem aqui, olha o buraco da cisterna. Aqui eu acho que nós estamos lá embaixo na cisterna. Não sei se vocês viram um pouquinho antes. Nós estávamos lá embaixo, na cisterna, acho que por aqui que eles pegavam a água de volta. Estou aqui criando ideias na minha cabeça, estou maravilhado com esse lugar. Você tem que conhecer Tomar, Portugal. Castelo Templário.